prazer estar aqui novamente com vocês, meus amores. Olha só, o nosso programa hoje é muito especial, um programa um pouquinho diferente, porque é o nosso último programa do ano. Agora, dia 8 de janeiro, nós nos encontraremos novamente aqui na UTV, ao vivaço. Seguinte, semana que vem é Natal, né? Na outra semana é Réveillon, eu já tô aqui pronta, ó, tô todinha no clima já, do nosso especial de fim de ano. Hoje o programa tá especial, tá lindo. Nós vamos fazer uma retrospectiva desse ano maravilhoso que tivemos, né? Espero que vocês também tenham tido um ano excelente e que 2018 ainda seja muito melhor. Então, seguinte, fiquem comigo. Curtam, compartilhem, entrem na nossa live, entrem pelo Facebook, quem quiser mandar recado, quem quiser mandar beijos, quem quiser participar do nosso programa, nós vamos responder todos vocês, mandar beijão, vamos ficar um pouquinho juntos aqui pra gente chegar nesse final de 2017 juntinhos e felizes. Hoje é um dia super especial, vou ter um convidado aqui, ó, mais que especial. Rodrigo Marim, gente, cantor Rodrigo Marim já tá chegando. Um amigo, um parceiro que veio aqui, esteve conosco no dia do nosso lançamento. E já ele também estará com a gente aqui. Só que antes, teve uma promoção que ainda não acabou, tá? Só vai acabar mais pro fim do programa, que ainda hoje nós vamos sortear o mega presentaço do Edson. O chapéu autografado. Gente, esse sorteio causou nas redes sociais. Dá uma olhadinha no recadinho dele. Oi, galera linda! Um beijo do Edson pra vocês. Gente, eu tô aqui pra dizer que esse chapéu aqui pode ser seu, ó. Chapéuzão autografado. Muito bonito, por sinal. Ele vai ser sorteado no programa da Déia Cipri. Ele pode ser seu. Olha, tá autografado aqui, ó. Pra você. Chique no último. Pra você participar, entra lá no Instagram do programa Déia Cipri e tem as regrinhas lá e você vai ser muito feliz com esse chapéu, se Deus quiser, porque é com muito amor pra você. Olha aqui. Gente, finalmente, peraí, tô procurando o autógrafo, finalmente é hoje, vai sair esse chapéu. Eu quero, assim, na verdade eu tô torcendo pra todo mundo, porque eu sei que é um presente especial. Muita gente pede muito esse chapéu pra nós e ele está aqui. E ele pode ser seu hoje mesmo. No final do nosso programa, nós vamos saber quem foi o sortudo ou a sortuda que ganhou esse chapéu, ó. Né? Tá até combinando comigo hoje, né, não? Eu tô colocando, tá? Mas ele pode ser seu. Então, assim, ó, aproveita porque ainda dá tempo de você participar da promoção, tá? E ganhar esse chapéuzão, esse presente. Olha que presentaço de fim de ano, ó. Autografado pelo Edson, lindíssimo, né? Ai, eu vou fazer no final, sabe por quê? Eu vou esperar que o Rodrigo Marim me ajude com este chapéu para presentear alguém especial. Eu vou deixar ele aqui, hoje ele vai ficar conosco. Peraí, vou deixar ele aqui, ó. Ah, tá aparecendo aí, ó, que lindo. Só para animar a galera de ir lá. Então, assim, ó, fique na live conosco, no programa, mas dá tempo, corre lá, marca os amigos, sigam as regrinhas, todo especial que, ó, pode ser seu. Gente, eu preciso falar uma coisa pra vocês. Também nós ajudamos, eu fico muito feliz em poder ajudar pessoas que realmente precisam. Nós fizemos uma campanha aqui no programa, vários artistas também participaram, que foi a campanha dos alimentos da LBV. Uma campanha super especial e ainda dá tempo, sabe por quê? Porque é dia 20 agora, na próxima quarta-feira, eu estarei presente. Nós iremos entregar para mais de 50 mil famílias que serão beneficiadas desses alimentos. Olha, quem já ajudou, muito, muito, muito obrigada. Que Deus abençoe cada um de vocês. Vocês não imaginam quão é importante fazer o bem para o próximo, que isso com certeza volta para você. Então, dia 20 agora, na próxima quarta-feira, eu estarei presente entregando os alimentos, não é isso, produção? Isso mesmo. Feliz por ajudar as pessoas
Quem me conhece sabe que eu gosto desse tipo de trabalho, acho importante, sabe por quê? Porque a soma de todos nós garante um todo, né? Você imagina que muitas famílias passaram um fim de ano feliz, né? Bem alimentadas, contentes, no seio do seu lar. Inclusive, eu quero saber aí, todo mundo já na live, quem estiver aí, já quero saber como que foi o ano de vocês. Essa é a minha pergunta. Como foi o ano de 2017? O meu foi maravilhoso. Quero hashtag uma palavra que resume o seu ano. Quero saber o seu ano em uma única palavra. Hashtag e a palavra. O meu 2017 resume em gratidão. Hashtag gratidão. E eu depois vou falar por quê. Tem um vídeo super especial aí pra gente soltar já já. Mas antes, quero falar também da promoção da Primeira Grelhados, que o sorteio foi dia 15, Primeira Grelhados da Mooca. Quem quer jantar comigo, com a Marcela e Cipriano, saiu o ganhador, que foi a Michele. Michele Moraes, espero por você, meu bem. Que dia que é o jantar? Jantar, acho que dia 20, Quarta-feira quarta-feira, também, 20, gente, é. quarta-feira, dia 20, 20. nós vamos passar umas horinhas muito agradáveis juntos. Né? E quem quiser conhecer a Primeira Grelhados também fique à vontade, tá aí, ó. Tem o endereço de lá, as redes sociais, é só acompanhar, só seguir e conhecer porque vale a pena. Então, dia 20, me estaremos juntinhas. Gente, é o seguinte, eu quero ler um texto para vocês. Muito especial, que na verdade eu escrevi e vou contar para vocês como que eu gosto de escrever. Como que eu gosto literalmente de escrever, tá? O roteiro, o texto, à mão. Olha aqui, ó. Se eu tô mentindo, minha letra, tá? Eu sou dessas. Aqui, ó. Eu só vou ler pra vocês, porque é algo que saiu do meu coração agora mesmo. Lá no camarim, eu tava lá me arrumando e daí eu escrevi umas palavrinhas, mais ou menos do que significou pra mim este ano, que foi algo assim espetacular e especial. Eu escrevi um pouquinho para vocês saberem o tamanho da minha alegria e gratidão por este ano. 2017 foi tão corrido, né, amores? Porém, inesquecível. Um ano de muito trabalho, muita dedicação e grande reconhecimento de tudo isso que está sendo realizado com muito amor para você. Conheci lugares, conheci pessoas e a internet me possibilitou um mundo de emoções. Amo meu trabalho, amo o que eu faço. Ganhei fãs e mais ainda, vou abrir aqui, vou continuar. Já mostrei mesmo, né, que eu tô no papel, então vou continuar assim mesmo, né? Ó, voltando aqui, ó. Ganhei fãs e mais ainda amigos, pessoas que fazem parte da minha vida, que hoje vêm agradecer imensamente todo o carinho e amor que vocês dedicam a mim. Foram tantas conquistas, realizações, reconhecimentos, lançamentos, premiações, tudo fruto desse imenso amor que tenho pela arte e pelo que eu faço. Obrigada a Deus por cada momento vivido, por cada feito realizado em minha vida. Eu finalizo 2017 muito, mas muito satisfeita. Obrigada, Tim Deia Cipri, meu time, minha equipe. Eu sou privilegiada, tenho a melhor equipe do mundo, o melhor público do mundo. E o melhor trabalho que Deus me deu. Gente, muito grata. O meu ano se resume em gratidão por tudo que aconteceu. E eu espero que 2018 ainda seja muito melhor para mim e para você que está aí me assistindo. Solta o vídeo. Foi Deus que me entregou de presente você, eu que sonhava um dia viver um grande amor assim. Foi Deus, numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi, quando te vi pela primeira vez. No teu abraço encontrei minha paz.
sentir solidão nunca mais. Foi Deus numa oração que um dia eu pedi, acorrentado em teus olhos me vi. Quando te vi pela primeira vez, foi Deus que me entregou. Nossa, minha produção fez pra mim, eu tô aqui emocionada, só que hoje não pode chorar, né? Eu tô aqui maquiada, tudo. Nossa, é muita emoção, né? Foi um ano, assim, maravilhoso, realmente, profissionalmente falando, na minha vida pessoal, com a minha família, com os meus amigos. Fiz muitos amigos, a internet, assim, me possibilitou um mundo imenso. Eu tenho fãs e seguidores e meu público de fora do país, Norte, Nordeste, a galera que me segue de lá, que comenta, que compartilha, que tira um tempinho pra me mandar um recado, pra me mandar um beijo. Nossa, eu tô muito feliz. Já quero saber quem tá na live. Já cheguei, já estou aqui. Deixa, emocionante, né? Tamali, é isso? Tamali, linda, um beijo. Vânia Alves, um beijo. Loislene, minha linda. Alex Ocanha, menino, você tá participando, você tá, você ganhar esse chapéu. Alex é super fã do Edson, sertanejão, né, garoto? Gosta de chapéu, todo country. Quem mais tá aqui? Laine, Laine Minatel, família. É minha família, gente. Laine, sua linda, obrigada. Deia, todo mundo, muito, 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 muito obrigada pelo carinho. Meninas do Papo do Sofá, seguinte, extremamente grata pelo convite. Gente, pensa comigo que eu fui madrinha de 21 mil mulheres. Agora já deve estar em muito mais, né? No Facebook, a galera do Papo do Sofá, mulherada. E daí eu falo o seguinte pra vocês. A Dinda tá aqui, o Dinda acabou de chegar. O Dinda de vocês está chegando, certo? Rodrigo Marinho já com a gente aqui. Ele também, né, aceitou participar. Aliás, ele veio aqui, viu, gente? Ele veio no nosso lançamento do programa Deia Ciclo. Ele esteve aqui ao vivo. E daí as meninas fizeram convite pra ele e ele aceitou. O maior amor do mundo, né? Então, Rodrigo Marinho também é o padrinho do grupo Papo do Sofá, todo especial. Quem mais tá aqui? Quero mandar beijo. Quero mandar beijo. Olha só, a Rosalina, nos Estados Unidos. Menina, nós estamos chegando também. Ah, nosso especial de férias vai ser aonde? Estados Unidos? Nova York? Aguardem, porque vai ser lindo. Vou trazer muitas dicas. Quem mais tá aqui? Quem mais? O sequestrador. Ele vai contar essa história pra nós, porque eu quero entender certinho que história é essa do sequestrador. Gente, quem mais tá aqui? Mandy Nunes, linda, merece todo esse momento. Obrigada. Gente, olha, obrigada. Muito especial. Muito, muito, muito. Tudo que vem acontecendo. Agora é o seguinte, estou com um convidado mais que especial. Um amigo querido, alguém que me prestigia sempre, não tem nem como agradecer, viu? Quem tá aí? Já, produção, ele já chegou?
Já chegou? Já. Já? Então eu vou apresentar o meu convidado especial, Rodrigo Marim. Olá, e aí, gente? Como é que vai? Aqui, gente, o homem chegou. Tô na área, um prazer estar aqui. Dá um beijinho, obrigada, né? Muito obrigado. Eu agradeço demais o convite, é sempre uma honra estar com você. Então... E eu cheguei um pouquinho atrasada aí, né? Mas... Não, chegou a nossa, deu é tempo. Porque são compromissos, né, menina? Pois é. Eu olho a sua agenda, graças a Deus, tá linda. Tá gostosa. Tá, não? Tá corrida. Tá bombando. Eu vou falar pra você que, olha, eu fiz um show no sábado, eu tinha uma gravação aqui em São Paulo, 11 horas da manhã, então, e à noite eu tinha outro compromisso, eu fiquei assim, acho que um período de uns 3 dias, dormi uma hora, ficava acordado 3, aí dava uma oportunidadezinha, dormia mais um pouquinho, sabe? Vai tudo picado, vai, né? Vai tudo picado. Mas e a voz daí? Ah, que o artista aí, precisa estar relaxado, pois né? Pois é. E ainda mais com esse tempo que tá fazendo aqui, que tá muito calor, você entra num lugar que tá com ar-condicionado, né? É. Aqui tava não no ar tá, agora. Viu? Aqui nós estamos morrendo de calor, viu, gente? Pra não ficar o som, viu, Rodrigo? Sim. Pra não ficar o som, sabe? Saindo. Do ar-condicionado. É, do ar, mas tudo bem. Vai tranquilo. Mas a gente vai dando um jeito, né? Põe pra galera cantar um pouquinho... A gente se vira nos 30 aí e faz acontecer. Não, artista é isso, né? É. Artista é justamente é improviso. Fazer, é improviso, é fazer a coisa acontecer. É... Exatamente. Você sabe que eu aprendi muito do improviso no começo da carreira, né? Que foi onde eu fiz bastante barzinho. E aí você aprende de tudo, porque do nada vem alguém lá e pede pra você uma música que você nem você imagina. Nem sabe, até você de outro estilo. Que tem. Poxa, canta, sei lá, o Nando Reis. Sabe? Que é uma coisa que geralmente a galera de barzinho pede bastante, né? Então a gente vai tendo que se encaixar nas situações. Aproveita aí que você entrou nesse assunto do começo da sua carreira, conta um pouquinho pra nós, porque tem uma história muito legal que eu preciso saber. Qual delas? Tem sequestrador, que você história viu? É essa? Tem de sequestrador e agora ultimamente estão falando aí que eu sou o motorista. Eu vi, né? Também, você da pede, já eu quero você pede saber. O carro e vem o divórcio dirigindo. Aí, menino, você acredita que eu recebi isso no WhatsApp? Tá, eu falei, mas eu conheço isso aqui, é meu amigo, o Rodrigo. Acho que o Edson me mandou, falou, olha que a minha mulher recebeu aqui. Foi isso mesmo, eu falei, amor, olha só, tem um motorista rodando aí na cidade... Que ele está sequestrando as mulheres e já está vindo até com o divórcio junto para nego assinar. É, exatamente, isso aí. Eu sou menino, você é contemplado dessas coisas, é. Galera, pega minha foto aí, inventa as histórias aí, mas graças a Deus o povo gosta das histórias que gosta. São inventadas, né? Não, e a internet é ótima para isso, né? Exatamente. Faz um... Eu não sei, e você é muito forte de internet, né? Assim, de redes sociais. Pois né? É, você sabe que às vezes eu faço um post lá que eu... Tem certas coisas que a gente acaba percebendo que a galera gosta. Foto com o meu cachorro. Nossa, dá uma repercussão incrível. Que cachorro gostoso. Você viu? Você acompanha lá? Não, eu acompanho. Gente, incrível. Eu mostrei, porque tudo assim que eu vejo, eu mostro meu marido, né? Eu mostrei pro Edson uma foto incrível dele chegando, acho que no aeroporto. No aeroporto, é. Eu falei, amor, eu dei um zoom. Eu falei, olha a cara desse cachorro, eu quero ele pra mim. Ela demonstra, as expressões dela são tipo de ser humano, assim, sabe? Você vê quando ela tá feliz, quando ela sabe que fez uma coisa errada. Ela é bebê ainda, não ela é? Tá com ela 4 é meses, é. Inclusive, eu postei uma foto hoje dela lá, falando bebê do papai, chama ela de meu bebê. E aí, uma das coisas que, por exemplo, a galera da internet gosta muito, foto com o meu cachorro, foto com a minha avó, o povo adora ver minha avó, minha família. A família, né? Sua mãe é linda, eu acho, né? Ah, minha mãe, eu sou fã dela. Gente, eu sigo sua mãe, começou. Tem que trazer ela aqui qualquer dia, né? Eu vou trazer, sabe? Porque eu vejo que ela faz, ela assim, muito moda, né? Essas coisas, ela gosta, ela né? Ela gosta. De fazer ela não é assim. Blogueira, mas ela dá uma que é, assim. Ela gosta de moda. Ah, eu acho que eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou convidar Mames, como, Nana, né? Nana. Mames de Rodrigo pra assinar uma coluna no meu blog. Maravilha, ela vai adorar. Você a ideia. Acha? Será que ela vai gostar? Você sabe que uma coisa que ela tava pensando em fazer era abrir um canal... De culinária, porque minha mãe na cozinha, ela é demais, ela faz bolo, ela faz, inventa muita coisa, ela faz pão, faz torta. Aliás, nós estamos devendo uma visita, né, menina? Exatamente, inclusive, hoje a nossa querida amiga Marcília, inclusive, te mandou um beijo. Não veio, ela né? Deixou, me deixaram ela aqui na porta, ela e meu pai, que meu pai levou ela para o aeroporto, deixou um beijo para você, e a Marcília é uma das pessoas que está querendo arranjar uma casa lá em Vinhedo. Logo, logo nós vamos ser vizinhos, então, só vai faltar vocês lá. Só, né? Ai, calma que... Vocês estão devendo uma visita. Então, a gente tá devendo a visita. É, o Rodrigo convidou a gente para ser vizinho, não foi não? Foi. Pensou? Lá no condomínio chiquérrimo em Nossa, Vinhedo. Churrasco todo dia. Ai, a gente vai fazer a festa. Nós não vamos trabalhar mais a desse vai querer na sua casa, meu cachorro chama Puleta. Você sabe que eu tenho 5, 6, eu já nem sei se eu já perdi, eu tenho 6 cachorros lá em casa. Tem uma mula também, tem uma égua lá, né?
Eu tenho uma régua lá também. Rodrigo, você gosta, misturado, não gosta? Lá. Eu gosto. Você gosta, né? Você é cavaleiro, eu gosto, né? Eu sou boiadeiro, é. Então, falando, mudando de assunto de boiadeiro, eu trouxe um DVD pra ti. Tá ali, ai, ó. Gente, eu quero ver. Que é o nosso DVD de trabalho. Novidade olha aí. Olha que lindo. Eu nem tirei da caixinha ainda. Eu ia fazer um autógrafo especial, mas não, depois mas eu calma que, ele vai fazer ainda. Esse daqui, ó. Deixa eu falar uma coisa pra você. Esse daqui é meu e do Edson, né? Não? Exatamente. É pra vocês. Mas depois eu quero que você mande um pra gente sortear pro meu público. Claro, exatamente. Que com as certeza. Meninas vão amar. E eu já sei que tem um hit aqui que tá bombando. Tem uma música aí que se chama De Calcinha e Camiseta. Essa, né? Essa música tá aí. Tá causando porque um assim, verão você agora. Sabe que a compositora dessa música me mandou não, na verdade eu fui na casa dela, ela falou, uma das primeiras músicas que eu fiz e tocou. Daí eu falei, cara, como que ninguém gravou essa música? Ela falou, não, ninguém quis, essa música aqui eu fiz pra mim, não sei o quê. Falei, não, deixa comigo. Aí eu, junto com o produtor musical Ivan Miyazato, pensamos num arranjo daquela música do Justin Bieber, Love Yourself, né? Sim. Que é bem bonitinha, né, o arranjo. É, e fizemos a música De Calcinha e Camiseta na pegada desse arranjo. E graças a Deus a música deu super certo. A música tinha outro nome, não chamava De Calcinha e Camiseta. Eu acho que a música era Te Quero Pra Mim, igual a do Edson Verdade. Wilson. Né? Chamava Te Quero, porque no final fala Te Quero Pra Mim. E aí eu falei, não, essa música tem que chamar De Calcinha e Camiseta. Porque, poxa, você vê o título De Calcinha e Camiseta, quem que não vai ficar curioso, né? Pra falar, pô, peraí. Aliás, eu já tô querendo... Quer que eu cante? Opa, vamos lá, agora. Então. Vamos fazer pra vocês ao vivo De Calcinha e Camiseta. É assim, sucesso. Ó. Sucesso! 1, 2, 3, vai! Yeah. Hoje eu quero mesmo é relaxar, a gente pode se ver, a gente pode se amar, seminua pela casa de calcinha e camiseta, não precisa de mais nada, você fica tão perfeita, com esse seu jeitinho de me olhar, esse beijo com malícia, não tem hora nem lugar, conto uma piada só pra ver ela sorrir, eu não preciso de mais nada quando ela tá aqui, então fala que vem hoje à noite e fica comigo até de manhã, o amor. E se pá, a gente pede a hora, não te deixe embora. Moral da história, te quero pra mim. Yeah. De calcinha e camiseta, hoje eu quero mesmo relaxar. A gente pode se ver, a gente pode se amar. Você me lua pela casa de calcinha e camiseta, não precisa de mais nada. Você tá perfeita, com esse seu jeitinho de me olhar, esse beijo com malícia não tem hora nem lugar, conto uma piada só pra ver ela sorrir, eu não preciso de mais nada quando ela tá aqui, então fala que vem hoje à noite e fica comigo até de manhã, o meu amor. E se pá, a gente perde a hora, não te deixe embora, moral da história, te quero pra mim. Yeah, yeah. Eu te quero pra mim. De calcinha e camiseta. De calcinha e camiseta, parabéns. Muito obrigado. Caramba, isso aí você toca na noite e explode, hein? Pois é, você sabe que essa música é uma música que não houve investimento. E graças a Deus andou sozinha. Ela passou de 5 milhões e meio no YouTube, tá indo super bem. E onde eu faço show é a música que a galera mais pira. Verdade. É incrível. Não sei, ela tem um romantismo ao mesmo tempo, uma sensualidade, né? Uma coisa bem diferente. É exatamente isso, ela é diferente, né, Débora? Eu vi aqui, Rodrigo, que teve Tati Zak. Teve participação da Tati Zak. Ela participou. Participou, inclusive, galera que quiser assistir no YouTube lá, é só colocar De Calcinha e Camiseta. Vocês vão poder conferir a Tati Zak junto comigo no meu DVD lá. Incrível, ficou muito legal. Aliás, eu tô vendo aqui que esse DVD, ele foi gravado aonde? Aqui em São Paulo, não foi? Foi gravado na UDS, aqui em São Paulo. Vai fazer um ano que a gente gravou ele. Sim. Agora no aniversário de São Paulo. Foi dia 23 de janeiro. 24 de janeiro? 25 de janeiro, né? 25 de janeiro. São Paulo, né? E aí... Nossa, várias participações aqui. A gente gravou em janeiro, porém foi lançado só em junho, né? Porque você sabe, DVD tem um prazo pra ficar pronto. Ah, demora um tempo, demora. E aí, atualizações, etc. Mas, graças a Deus, tá aí. Você compõe? Eu não sou muito de compor. Agora que eu tô exercitando agora um pouco tá isso. Agora começando a fazer um... E, inclusive, tem uma música que se chama Aquele Som do Charlie Brown. Apesar de ser cantor sertanejo, de adorar, tinha um Carreira e Pardinho,
Chico Rei Paraná, etc. Uma das grandes influências minhas foi Charlie Brown Jr., sabe? Nossa! É, eu gosto muito. A lenda! E aí eu fiz uma música sertaneja que se chama Aquele Som do Charlie Brown. Inclusive, sua? Sim, autoral? Sua? É minha de parceiros, meu lado de Jundiaí. De parceiros. É. Depois você faz pra nós, claro, pra fazer o que você quiser fazer, você se sinta à vontade. Porque uma vez ele veio aqui no meu lançamento, daí eu recebi algumas mensagens pós... Rodrigo, sai, nossa, que voz que esse menino tem, gente, como ele canta doce, de homens, viu? Amém, que delícia. De pessoas que entendem de música, tudo, então, aí eu fiquei toda orgulhosa, que eu falei, meu amigo, viu, que gente? Bom. E ele vai voltar pra fazer um dia todinho especial pra você, aí, e exato, cantar, e tô ele aí, veio. Tô aí, ideia, você é um anjo, cara, eu gosto muito de você, da sua família. Obrigada. Sempre vocês me tratam muito bem, então... Você é de casa, né, Rô? Como como negar um convite feito por ti. Então, menino, ó, deixa eu te mostrar uma coisa aqui, já que você curte sertanejo, esse chapéu aqui... Olha! É do homem, ó, tá com... Deixa eu ver, igual. Deixa eu pôr na minha cabeça, vamos ver se fica bom aqui, ó. Vamos ver se... Ô, oh, cowboy vai te pegar! Eita, ficou cowboy! Olha, a TV lá ficou... Ó, ficou bonito, hein? Campeão de rodeio! Ficou campeão! Montador de touro! Tá rolando um sorteio? Tá, e você vai me ajudar hoje, porque hoje é o sorteio no fim. Tá autografado aqui, ó. Tá mesmo, ó, lindão. Pelo tá vendo Edson, como o Rodrigo legal. Vai fazer esse sorteio pra nós. Então ele vai dar sorte, tá? Pra alguém aí. Gente, a mulherada tá louca aqui, dá uma olhada aqui. Vamos ver. Falando em mulherada louca... Sei lá, se tem vira uma família que eu encontrei aqui na porta hoje, viu? Quem é essa gostosa? Ela tem um fã-clube do Rodrigo Marinho. Vem cá, meu bem. Vem cá, Gabi. Vem cá que eu quero conhecer você agora. Sabe por quê? Porque vocês... Aí, olha aí, já gente. Me dão um beijo. Todo especial. Vem aqui, senta aqui do meu lado. Um cantinho aqui. Eu vou arrumar um cantinho pra ela, sabe por quê? Venha mais pro lado. Deixa eu apertar aqui, vem cá. Ela tem um fã-clube aqui em São Paulo, ela acompanha o Rodrigo Marim. E ela não vai poder ir no meu show que eu vou fazer agora, o último aqui em São Paulo, Campinas, né? No próximo dia 23, porque ela vai viajar pra Bahia, né? É. Então eita, leva nós, mulher! Aproveitou e veio hoje aqui, ficou Qual sabendo é do programa. Qual é o fã-clube que você cuida? Chama Marrentinha do Marim. Gente, essa mulher tá louca, hein? A galera tá comentando louca, aqui, ó. Tô gostando de ver. Ó, isso aqui... Fala, Rua, é a coisa mais importante Exatamente. Que a gente tem, não é? Exatamente, não, isso aí esse não tem amor, preço. Esse carinho dos fãs. Eu fico fãs. Todo contente com o carinho delas, elas vivem me dando ursinho, chocolate, eu saio da dieta direto. É, elas não deixam, né, não? Não deixam, exatamente. Que prazer ter você aqui, viu? Prazer todo mundo. Porque assim, a gente sabe, tudo que a gente faz é por vocês. Exato. O artista, ele vive em função de fazer pro público, de trazer o público pertinho. Levar alegria, né, para as pessoas, é o meu... E esse amor sempre... e esse carinho, não tem nem como agradecer, né? Não tem. Quando eu desci da van ali, eu vi ela, eu falei, caramba, o que ela tá fazendo aqui? Como ela achou? Né? A menina me passou a localização. Passou e tu veio ver o seu artista preferido. Bonitinha, né, claro. Gente? Tá muito certo, feliz, né, Gabi? Obrigado. Obrigada. Pelo é carinho, aí. Viu? Depois você fala se tem alguma música que você gosta, que se der já aceitamos pedidos. Já aceitamos, já, viu? Fiquem à vontade aí. Então, assim, gente, vocês viram que delícia, assim, a gente fala de fã e realmente a figura mais importante de tudo isso, né, quem faz essa roda gigante girar, né? Com certeza, exatamente. Inclusive, hoje eu recebi uma mensagem do Edson falando que ia estar assistindo, deixar um Meu beijão Deus, pra ai, ele. Ai, que responsabilidade! Ele falou, ó, você vai estar lá com a minha mulher, você vai estar gravando na cama. Eu falei, ei, ele ouviu assim, ó, a turma já mandando pra mim, pra ele, escuta, vai ter um sequestrador lá, né? No programa da sua mulher hoje. Ah, ele é demais. Que história que foi essa, Rom? Oi? Ah, do sequestrador? É, eu quero saber porque eu achei engraçado. Achei legal. Pois é, foi mesmo parecido com esse lance do motorista. Eu postei uma foto nas minhas redes sociais dando boa tarde. E na semana seguinte, todos aqueles Instagrams, aqueles Facebooks de fofoca, como Alfinetei, David Brasil, Hugo Gloss, todos postaram essa minha foto. Dizendo na legenda de que eu sequestrava mulheres na rua. Cuidado, esse rapaz, querendo dizer, um rostinho, você não pode julgar a pessoa pela aparência, né? Esse cara aqui que tem um rostinho de olho azul, não sei o quê, é sequestrador perigoso que leva as mulheres pro cativeiro e faz coisas horríveis com elas. Aí, no moral da história, tava lá embaixo. Já andei mais de 10 km a pé e nada de encontrar com ele na rua, né? Ai, não, querendo dizer, não eu quero ser sequestrado. E aí tivemos a brilhante ideia junto com o Ernesto, que é o meu parceiro que tá ali, ele que é lá de Campo Grande, de aproveitar o gancho, né? Claro, aí fizemos a música O Sequestrador, gravamos o clipe,
em coisa de 15 dias, assim, foi, vamos aproveitar. E foi pra cima. E foi o que te estourou pro Brasil todo, acabou levando o nome do Rodrigo Marinho pra todo Toma lado. Toma um pouquinho dessa moda pra Do nós. Sequestrador? É. Vamos lá, Você é assim. Vou pegar sempre te Bam, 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 bandido, sequestrador de coração. Bam, bam, bandido, sequestrador, cuidado comigo, não ande sozinha. Por aí na rua você vai cair na minha e eu vou te sequestrar. Quero ver sentir o meu perfume e não gostar. Te levo pra casa, te amarro na cama, roubo seu amor, aí se apaixona, refém do meu olhar. Prisioneira submissa, louca pra me amar, fui a roubar teu coração, todo teu amor e toda a paixão. Bam, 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 bandido, sequestrador de coração. A mulherada não tá falando aqui, ó, que recebeu, realmente receberam essas imagens, recebeu essa foto. Pois é, gente, era eu aí sequestrando a mulherada. Eu tô falando pra você. Pois que me ensinaram a ser sequestrador, eu nunca mais deixei de ser. Todo show eu faço um sequestro. Você faz um sequestro show, relâmpago, né? Então assim, não sei, tá? Fica a dica, quem quiser ser sequestrado vai ao show, tá? Vai ao show do Rodrigo. E pode ser sequestrado. Eu vi sua agenda que você vai fazer agora, né? Réveillon, tá tudo... Exatamente. Quando você vai fazer o Réveillon? Nós vamos fazer o Natal em Itapetininga, né? Do dia 23 pro dia 24. 24, 25. 23 estão em Campinas. E o Réveillon eu vou fazer no dia 30, no Maranhão. E 31 em Belém do Pará, num lugar que Uau. Se chama Salinas. É uma praia lá. Nossa. Vai ser muito legal. Tô bem eu ansioso. Eu imagino. Na verdade, assim... O artista não tem isso, viu, gente? Natal, Réveillon, né? Pois é, aniversário. Eu já perdi o aniversário da minha mãe, da minha avó. Inclusive, às vezes a pessoa nem sabe, né, o que a gente tá passando. Mas eu já cantei no dia que meu avô faleceu. Verdade. Eu tinha o compromisso de fazer o show e o contratante não quis nem saber. E eu acabei indo, sabe? Claro, por dentro eu tava destruído, né? Mas a gente representa muitas vezes, né? Transmitindo alegria, mesmo estando triste. Você sabe que ontem mesmo nós estávamos numa confraternização de amigos. Quero mandar um beijo especial para minha família e os meus amigos que estão sempre comigo. E o Edson comentou sobre isso. Ele lembrou de um momento quando o pai faleceu, meu sogro faleceu. No outro dia eles tiveram um show tá também. Tá vendo, é? E ele lembrou que ele ofereceu o show inteiro pro pai. Para o pai dele, ele, óbvio, né, fez o show da vida dele. Exatamente, a gente faz mais emocionado, transmite... Inclusive, eu te mandei um vídeo ontem, você viu? Eu vi, contando... menino, onde você tava? Eu fui no churrasco lá em Jundiaí, tava o Daniel, né? E eu acabei cantando a música da Nossa Senhora, né? Nossa Senhora! Que emoção, e ele é fã da Nossa Senhora, né? Ele vive, ele tá, anda com uma Nossa Senhora no carro... Aí ele se emocionou, foi incrível. Eu vi, nossa, gente, foi lindo mesmo. Foi muito é legal. Que eu não tenho vídeo aqui, senão eu ia mostrar um pedacinho, mas depois nas redes, né? Tá lá no meu Instagram, tá lá no... Quem quiser conferir, tá lá. @ Rodrigo Marim, meu Instagram. Isso, ó, põe de novo. Isso, produção. Apesar que o mundo já segue o Rô, tá? Inclusive, se vocês quiserem seguir a Deia, também fica à vontade. Deia, deixa eu perguntar, você canta também? Não canto. Ah, nem um... Você é pra te abraçar. Nossa, o Edson falou pra mim, para. Aí eu virei pra ele e falei assim, saiu o CD novo e o DVD de Edson e Hudson. Gente, tá lindo. O Rô tava lá, né? Tava lá. Aí eu virei pra ele e tive a brilhante, tô num churrasco, outro, com ele do lado, as pessoas ouvindo. Aí eu falei, nossa, mas eu queria tanto aquele final que você faz, eu te quero pra mim. Como? Aí eu cantei. Aí ele falou, para, pelo amor de Deus. Estraga minha música. Ô, Rô, eu não consigo, assim, eu adoraria. Mas eu acho que eu não consigo. Ah, isso aí é uma coisa que eu nunca tentei também, mas eu acho que... Outro dia eu fiquei sabendo aí que tem escola de cantor. Isso é uma coisa que é difícil, né? Você aprender a ser cantor. É uma coisa que geralmente você vê. Ah, como que você começou? Poxa, canto desde criança. É uma coisa que você já nasce fazendo, né? Como foi que você descobriu sua veia artística? Eu canto desde criança. Tá vendo? E assim... Tem jeito não, gente. Minha família é muito festeira, sabe? Faz churrasco. Os amigos do meu pai iam lá com o violão. Sobrava pra você? Eu sobrava pra mim. Vamos lá, Rodrigo, canta aí. Eu saía cantando. Aí, com 11 pra 12 anos, eu ganhei um violão de Natal dos meus pais. E aí eu comecei a aprender a tocar violão sozinho. Na época não era nem na internet, assim, comprava aquela revistinha de banca de jornal. Sei, né? que as cifras, que tem as cifras, né? As letrinhas. E aí eu aprendi, até que eu falei pra minha tia, deixa eu tocar no seu restaurante aí.
Olha. Cobra R$2 de cover artístico. Sério? E daqui a pouco o restaurante dela, depois de acho que 2 meses, estava bombando, as outras casas começaram a ficar de olho. Aí eu comecei a cantar quinta, sexta, sábado e domingo. Nossa. Sabe? E aí quando eu vi, eu tava cantando segunda a segunda, e aí eu falei, tem que tomar uma decisão aqui. Você fazia veterinária, não é? Exatamente, é. Eu universitário. Passei em veterinária, mas junto com os meus pais decidi apostar mais na música, né? E aí, graças a Deus, deu tudo certo. Comecei a tocar nos bares. Cara, deu super certo. A turma tá falando aqui que a Deia encanta. Com certeza. Ela não canta, ela encanta, né, gente? Cantar que é bom. Eu posso tentar um dia treinar lá em casa. Tem estúdio lá em casa, né? Sim. Você foi lá, você viu. Eu posso enganar o meu marido, tá, produção? Falar pra ele que eu vou gravar um trem lá e tentar alguma coisa. Mas acho que não vai dar, não. É. Acho que não nasci pra isso. Tem que tentar, né? Vai saber. Às vezes tá escondido aí o talento. Ah, grande talento. Não é a voz de ainda Deus, mais agora de que as mulheres estão com tudo aí no sertanejo. Então, menino, o que, né? Que você tá achando disso? Poxa, eu acho que tipo, tudo é... Como é que se fala? Evolução, né? Evolução. Tudo é evolução. A gente vê... A Roberta Miranda nunca deixou a peteca cair. É. E agora veio uma nova leva, né? Tinha Sula Miranda, as irmãs Galvão, né? Foram um sucesso. E aí passou uma fase onde só homens cantavam. Mas agora voltaram aí com tudo aí pra fazer a festa. Eu acho pra que pra fazer graça. A festa, é, porque a mulherada tá com tudo e não tá prosa, né? A mulherada tá mandando no mundo, né? Exatamente. Já nos homens a gente sempre mandou, tá bom? Sempre, com assim, certeza. Assim, ó, pra avisar você e todos os homens que estão nos assistindo. Hoje eu ouvi uma piada que fala assim, tem como uma mulher deixar um homem bilionário? Tem como? Perguntaram pro sábio, né? Tem como deixar uma mulher deixar um homem bilionário? Daí o sábio falou, tem. Como? Ele sendo trilionário. Ele perde. Fica ele bilionário. Ele sempre perde, ele nunca vai ganhar. Gente, olha, isso é uma mentira. Vamos lá, mulherada. Se manifestem. Aliás, elas estão se manifestando aqui, mas só com palavras de amor. Filho. É brincadeira, viu, gente? Tudo é pelas mulheres que o Rodrigo Marim faz. Verdade, gente. Poxa, a mulher é tudo, né? Pra mim... Teve uma época lá que eu nem ganhava cachê. Eu ganhava lanche e arranjava uma namorada. Eu tava, já tava bom? Tava perfeito já. Comecei a pegar gosto na música por causa disso. Você tem irmãos? Eu tenho uma irmã que faleceu, né? Bebezinha, recém-nascida. Mas vivo só eu mesmo. Então, imagina o carinho dos pais então, em cima. Então, é isso que eu tava pensando. Eu tava falando aqui de arrumar as mulheres, né? As namoradas... Assim, na noite, eu já tava um pouquinho preocupada com a mãe. Com a Nana fica no seu pé. A mãe fica, minha mãe... Hoje nem tanto, mas no comecinho, quando eu tinha lá os 18 anos que eu cantava nos bares, cantava até naquelas casas de luzes vermelhas, sabe? A minha mãe ficava com a pulga atrás da orelha. É, mas não tem jeito, a gente não escolhe. A artista tem que estar onde o povo está. Mas você sabe que assim, daí eu comecei muito cedo. E sempre tive a responsabilidade de fazer... A minha carreira é evoluir, tendo responsabilidade de nem beber, eu nunca bebo. Não sei se vocês sabem, mas nem beber eu bebo. É. Eu vejo que você é muito centrado mesmo, você é um cara bem focado. Então, enquanto meus amigos iam pra balada pra curtir, eu ia pra trabalhar. Eu nem tive a oportunidade de fazer zoeira, assim, sabe? Eu comecei cedo, comecei com 16 anos. Você gosta de falar a idade? Posso? Eu tenho 28 anos hoje. Você tem 28 anos, você é novo, hein, menino? Tem lenha pra queimar pra caramba aí. Amém, que assim seja. Tô com vários projetos legais aí pra 2018. Fala um pouquinho de 2018, porque assim, 2017 pra você foi o quê? 2017 como? Foi estudo, assim, sabe? Eu descobri muita coisa, lancei o meu DVD e senti, assim, o mercado, né? Deu pra sentir bastante o que a galera gosta, o que a galera não gosta. Tudo é aprendizado nessa vida. E assim, 2018, hoje a gente tem aí, pelos números, né, de internet, de plataformas digitais, que o funk tá tendo uma crescida gigantesca. Eu acredito que 2018 o funk vai tocar muito. Só que assim, eu não sou um cantor que canta funk, eu sou um cantor sertanejo que gosta de cantar a música romântica. Até escuto funk, adoro pôr pra ver as mulheres dançando, essas coisas, eu acho super sensual, né? não, né? Ele não eu gosta. Acho bonito de se ver. Uhum. Mas assim, não serve pra mim, eu não sou um cantor que eu não me vejo cantando, sabe? Mas você canta aqui, no show? Eu faço uma música que não tem uma letra pesada, assim, sabe? Uma música que tem mais ritmo. E agora em 2018 eu pretendo montar uma turnê bem focada pro romântico,
onde eu até mude o meu modo de me vestir, de me portar no palco, o modo que a minha banda se interprete. Nossa, essa aqui é de primeira mão, hein? É de primeira mão essa notícia aí. Gente, essa notícia é de primeira mão. Rodrigo Marinho vai vir com uma roupagem. Exatamente. Todinha nova. Eu quero atacar bastante o lado romantismo. Pretendo colocar no show até um Elvis Presley, um Elton John, Alexandre Pires, Fábio Júnior, Edson Hudson, Daniel, sabe? Colocar músicas assim que, tipo, dê uma diferenciada. Quem quiser escutar uma música mais zoeira, vai ter oportunidade, porque o Brasil tem diversas casas onde toca. Mas quem quiser escutar um Bruno Marrone, inclusive músicas do Rodrigo Marinho, que tem letras apaixonadas. Você sabe que eu ia te perguntar justamente isso, se você é romântico. Eu sou muito romântico. Quando eu tô apaixonado, então, meu Deus do céu, eu faço tudo pela pessoa. Porque uma vez eu falei assim pra ele, ô Rô, grava comigo pro canal, porque, falando em canal, vou lançar agora, porque até agora, nossa, essa correria toda de programa, vai ser lançado mais dois programas, a Deia Sempre, e o canal do YouTube, tá? Aí eu falei, Rô, você grava comigo? Ele, claro, Deia, a hora que você quiser. Mas aí, como é que vai ser? Ah, eu gosto de falar de amor. Verdade, ele falou isso pra mim. Que ele é um cara romântico, que ele gosta de falar nas músicas. Não foi isso? Principalmente do amor correspondido. Eu adoro falar. Não gosto, eu canto também música de cornaiada, né? Sim, que mas é o sertanejo nato, né? Vamos combinar. Eu adoro falar do amor correspondido. Tem uma música minha que se chama Foi Ficando Sério. Eu acredito que é uma das minhas músicas preferidas. Inclusive, eu já vi até aqui que pediram essa música aqui. Pediram já. Pediram aí? É, faz uma música apaixonada, vai. Pode ser? Gente. Vamos fazer a Foi Ficando Sério. Mas bem, porque ano que vem vai ser só assim, gente. Muito bom. Com certeza. Rodrigo Marinho, 2018. Pra vocês, Foi Ficando Sério. Era pra ser só um beijo e nada mais. Era pra ser só mais uma noite, mas não foi. Alguma coisa aconteceu com a gente. Te vi, tremi na base, arrepiei. Notei que seu olhar também brilhou. E imaginei, alguma coisa aconteceu com a gente. Quando acontece, o amor não dá pra evitar. Chega assim de repente, sem hora e lugar. E foi ficando sério nossa relação. Foi ficando sério, aumentando a paixão. Foi ficando tão sério que já dividimos o mesmo chuveiro e o mesmo colchão. Foi ficando sério a nossa relação. Foi ficando sério, aumentando a paixão. Foi ficando tão sério que já dividimos o mesmo chuveiro e mesmo colchão. E foi ficando sério. E foi ficando sério. Oh. E foi ficando sério. Aplausos! Gente, ficando sério. É o amor correspondido, tá vendo? É. Isso que eu gosto de cantar. Você gosta de cantar isso? Adoro. Mas assim, suas referências musicais são também, eu já deu pra perceber que você é um cara que gosta de música boa, né? Amo música boa. Nossa, eu sou muito fã do Edson Hudson, adoro, cantei durante muito tempo, tive a oportunidade de ir em show deles quando eles estouraram com a música Azul. Sou muito fã de Daniel, João Paulo e Daniel. Nossa, né? Nossa, João Paulo e Daniel é incrível, tem gente. Tem músicas lindas demais. Amor. Bruno Marrone foi, na época que eu aprendi a tocar violão, eles estavam vindo com tudo, com Dormir na Praça e aquele CDzinho bem acústico. Então essas foram grandes referências. Faz tempo, acho que foi 2000 isso, 2001. Você tá na luta também faz tempo, né? Já são 13 anos já. É. Comecei profissionalmente, com né? Falando, tocando já. Vivendo da música, né? No caso. Eu sempre vivi da música. Porque eu comecei pensei na faculdade, né? Mas aí comecei nos bares. E para um garoto de 16, 17 anos, estava bom. Você nasceu onde? Eu nasci em Vinhedo. Ah, você é nascido e criado e tá lá até hoje. É, tô lá até hoje. É. Exato. E a escolha por veterinário, porque você gosta de bicho, de animais, né? Eu amo. Nossa, quem segue eu lá sabe. Eu adoro animais. Meu tio é veterinário e o meu tio é um espelho para mim, assim. Ele é uma pessoa que eu sou fã. E...
Eu sempre quis. Eu, inclusive, se eu tivesse tempo e oportunidade, eu gostaria de fazer. De concluir, né? Exatamente. De fazer. É que, nossa, olha, só Deus sabe o quanto é difícil a nossa vida, assim, a correria, nossa, tudo que a gente tem pra fazer. Não dá tempo em 24 horas. Não dá. Eu lembro quando eu era criança, parecia que o dia demorava tanto. As férias de inverno, de 30 dias, nossa, demorava. Parecia um ano hoje, as férias. E agora não, o dia é pá, né? Passa a semana. Então, a gente vem discutindo sobre isso até, não sei, eu tenho uma tese que eu acho que é por conta da internet, muita informação ao mesmo tempo. É muita informação. Porque antigamente a gente não tinha muito acesso a coisas que aconteciam do outro lado do mundo, por exemplo. Agora, em um segundo, a gente já sabe. Sabe tudo, né? Uma notícia lá no Japão chega aqui em um segundo. Em um segundo, aí você fica muito preocupado com muitas coisas que estão acontecendo ao seu redor e aquilo não tem mais por onde. Exatamente. Por aí que é mesmo. Que dia que você tem seu próximo show? Meu próximo show é na sexta-feira, vai ser lá em Campinas. Galera convidada. A galera de Campinas está convidada aí. Galera de toda a região, né? De toda a região. Vai ser um prazer lá, vai ser um dos últimos do ano, então aproveita. Ano que vem. Fã Clube Guardiões. Ah, lê um pouco aqui suas meninas, vai, lê aí você. Fã Clube Guardiões do Marinho, mandar um beijo. Paty Souza, Ângela, Vanessa, Tamale, que é uma fã também muito querida. Um super beijo pra vocês, a galera tá comentando aqui, ó. Rita de Cássia Barreiro. Gente, a Rita, eu preciso falar da Rita. Rita, pega aí pra mim um presente que eu vou dar pra ela agora. Sil Arruda, um beijo, Sil. Galera do Papo, Papo de Sofá. Papo de Sofá, as meninas. Nossa, eu fui no evento aquele dia. Nossa, quanta mulher, gente, quanta mulher linda. Rosseu, eu tive que viajar no dia, né? Foi. Inclusive, vamos falar dessa viagem já. Vamos. Vou dar um beijo pra Lê Fidelis. Dá pra Rita. Ô, Rita, ó, aqui pra você, meu bem. Dá pra Rita, meu bem. Presente aqui, autografado aqui pelo meu parceiro Ed Hudson. Isso. Tem um monte de música legal aqui, ó. Tô vendo aqui. Já dá um pro Rodrigo levar? Eu quero, cara. Ele quer. Tem? Ele foi no carro. Foi Deus, festa louca. Adoro essas músicas aqui. Não é essa, amor sucesso? Demais. Te quero pra mim. Pro Rita, meu amor, meu presente de Natal pra você do programa Deia Cipri. E depois eu também quero mostrar aqui do voo. Que esse aqui vai fazer parte da minha trilha sonora do meu fim de ano. Isso. Que eu vou curtir muito lá em casa, esse DVD, com o Edson, minha família e todo mundo. E eu queria saber de... Parece que eu ouvi, tá? Uma Doidona na Pista. Doidona na Pista. Essa é uma que das músicas tá bombando agora. Essa música aí tocou bastante nas rádios, tá tocando. Menina, é o hit do verão. Ela é muito gostosa, ela é bem dançante. Ela fala que a mulher sai do camarote pra ficar doida na pista. Vamos fazer esse aqui. É assim que rola? Vou beber só água aqui, na noite. Tem batom aqui, mas não tem problema. A gente divide, bem. Não tem problema, não. Troca o lado. Eu tô desse lado, você fica daquele ali. A mulherada é assim? Ah, mulherada... Tem outro ditado que falam assim, que antigamente as mulheradas aprendiam a costurar com as mães, hoje aprende a beber com os pais, né? Porque a mulherada manda ver, não tá nem aí. Tá tomando? Toma. Inclusive no meu show... Principalmente pra galera que tá na frente do palco, né, Gabi? Eu sirvo tequila. Dou tequilinha pras meninas lá. Mas olha, vamos fazer um alerta? Diga. Que somos responsáveis por isso. Gente, fim de ano chegando. Pelo amor de Deus, não misturem bebida com direção. Isso aí é meio perigoso. Vamos curtir, saudável. Contrate um motorista aqui, ó. Aqui, ó. Contrate um motorista. Vou passar o telefone, tá, do Rodrigo. Põe as redes sociais dele, chama no direct. Olá. Aí o motorista aí. Quem recebeu esse motorista do Uber? Essa aí foi uma das coisas que eu já recebi, circulou. Foi logo cedo, eu já acordei com ele já no... Falei, uai, o que é isso aqui? Rodrigo, e você tava lá nos Estados Unidos, não é? Exatamente, eu fui passear lá, acabei fazendo uma matéria com a Marcília, foi muito legal, inclusive agora em janeiro eu vou estar participando da turnê lá do Edson Hudson. Você tá sabendo? Não, uai, você tá contando em primeira mão aqui pra mim. Vou estar participando lá novamente aí. Vou fazer 4 shows junto com eles. Nós vamos fazer Flórida, não é? Flórida, vai ter Boston, né? Boston, Flórida, Nova York. Então, olha, prepare, sabe por quê? Porque a Dea sempre vai mostrar tudo. Imagina só, gente, Rodrigo Marinho e Edson Hudson. Vai ser nossa, tipo, vou... Estados Unidos, nossa senhora. Vai parar os Estados Unidos da América. Lá. Vai ser muito e gostoso. E o programa Dea sempre estará ao vivo de Nova York, diretamente de Nova York. Nós vamos fazer 3 semanas de novo. Ai, que legal. E vai ser tipo ao vivo, assim? Eu vou fazer ao vivo. Eu vou querer aparecer lá, hein, tá gente? Tá vendo? Vocês vai querer aparecer, sabe, no Central Park. Você sabe, né, que vai estar um frio, vai todo tá neve, frio. Vai estar lindo. Vocês aqui no calor e nós de lá, tá?
Uma neve toda. Com certeza. Eu tô morrendo de calor. Fiquei feliz, Hugo, que você vai. Tô muito feliz também. Nossa, não teria, tipo, melhor companhia pra mim estar fazendo participação junto do que meus amigos. É, porque além do que, somos amigos, né? Exatamente. Tô muito contente. Ah, eu quero muito chapéu. Calma, é já já. Já já. Produção, quanto tempo tem? Como é que é feito o sorteio do chapéu? Já tá aí, ó. Ah, eu tenho 10 minutos. É, ela vai fazer, na verdade, vou te mostrar, porque você só vai dar um clique, tá? Sim. E alguém vai ganhar. Então a Rita aqui... Ela a Rita já ganhou o CD. Já. Rita já não pode... Uber, chama o Uber, ok. Então quem for beber, no fim de ano, chama o Rodrigo aqui. Gente, tá, vocês têm que fazer o seguinte, manda uma mensagem lá pra central do Uber, falando, contratem o Rodrigo Marim. Né? Porque, tipo, o Uber leva o meu nome, a galera... Caraca, você... Põe lá. Então, você bombou, chama o Uber. Que Uber? Que? Chama o Rodrigo Marim, eu não ganho nada do Uber. Chama o Uber, não, gente. Chama o Rodrigo, vai lá, chama ele que ele atende. Pois é, me manda um direct. Fica mais fácil. Escuta, vamos fazer esse sorteio? Porque a galera tá aqui em polvorosa por causa desse chapéu. Esse chapéu é bem bonito, gente. É, eu quero o CD do Edson e Hudson. Eu quero o chapéu, eu quero tudo, eu quero o Rodrigo. Gente, como é que vocês querem? Quer o de chapéu? Vou quer que é Rodrigo de chapéu, quer o chapéu, quer o Edson, quer o... Quer todo mundo, quer geral. Então, pera aí, vamos fazer o seguinte? Vamos começar a resolver as coisas? Produção, vem cá. Me dê aqui. Me dê, papai. Me dê, papai. Rodrigo vai fazer. Oh, eu acho que é assim, ó. Ó, pera aí. Deixa eu só mostrar na câmera pra turma ver que é real, tá, a parada. Ó, ah, é aqui, pelo né? Sorteio? Aquele... É, eu tô aqui, ó. Calma aí, ó. Ó. Tô vendo lá? Tem todos os comentários tem, aí, tá, né? Tem, tá todo mundo aí. Então é o seguinte. É um pra clique. Você, é um clique. E a pessoa, tipo, que tá concorrendo, ela tem que estar seguindo a ideia, alguma coisa assim? Sim, tem umas regrinhas, na verdade. Regrinhas, né? O Edson falou as regrinhas no vídeo. É, segue o programa, a ideia, o Edson, alguma coisinha assim. A louca que nem lembra, né? Você dá umas regrinhas normais básicas, tá? Então agora não dá mais tempo. Fechou. Fechou, fechou. E aqui, ó. Tá nesse dedo, gente, o poder. É, o poder tá no homem aqui. E eu não vou nem olhar. Eu não vou nem olhar. Como é que é? Eu clico, ó. É eu faço aqui sortear número. Vamos lá, então, vou apertar. É isso, gente, sortear número. Prepare agora. Cláudio. Foi? Número sorteado. Foi. Tá lá, ó, número 237. De 613 comentários, o número 237 foi o sorteado. O número 237, alguém me fale quem é? O nome da mulher é Lucélia Araújo. Lucélia Araújo! 104, é o Instagram cara, dela ali. Vocês não vão acreditar de onde é a Lucélia. Eu conheço a Lucélia. Lucélia é de Bahia. Que massa! E ela vai ganhar esse chapéu? Ela vai ganhar esse chapéu, Lucélia. Olha, a gente queria agradecer a todo mundo que participou. Porque assim, não desiste não. Daqui a pouco a gente inventa outra história. É um sorteio cada programa? É um sorteio a cada programa. De chapéu. Não, na verdade, o chapéu... É que no primeiro programa teve um sorteio. Ele acabou com o meu sorteio no primeiro programa. É. Edson fez o favor de sortear no dia. Só que daí assim, ele me deu mais um, né? E eu fiquei sorteando... É, assim, nós ficamos quase um mês com essa promoção no ar e o sorteio é hoje. Mas a cada programa eu sorteio CD autografado. Sim. Eu sorteio... Vou dar o DVD do Rodrigo Marim. O DVD do Rodrigo Marim. Depois tem um sorteio especial. Eu sorteei semi-joia dos parceiros, enfim, né? Sim. A turma vai mandando, várias a gente coisas. Vai sorteando pra todo mundo aí. Tem sorteio de iPhone X. Tem? Tem. Tem lá nos Estados Unidos que o Rodrigo vai fazer nas redes sociais dele, tá? Ó, é uma boa, vamos ver. Mas sabe o que a gente podia fazer? Ai, meu Deus do céu, eu não vou falar agora. Eu vou combinar fora do ar, depois eu falo. Porque tudo que a gente fala aqui, você sabe, né? É, depois eu a gente juntar todo mundo, ó, Edson, Hudson, Deia Cipri, Rodrigo Marim, todo mundo fazer um sorteio especial de lá. Ia ser massa, hein, gente? Não precisa vai, ser um iPhone, tá? Mas a gente pensa alguma coisa. É, nem que for um fone. Um fone, sem o ai. Nem que for um fone, olha que legal. Vamos ver, a gente vai bolar aí. Uma coisa bem legal. Gente, vocês viram, então a Lucélia foi a sortuda. Vocês viram aqui, né? Cês é, tá viram, escrito aqui, acompanharam. Ó. Lucélia Araújo. Araújo.104. Olha só, produção, agora é com vocês. É, a produção vai entrar em contato, tá? E esse chapéu vai chegar aí na Bahia. Se eu não me engano, é de Paulo Afonso. Ah, ela tá indo pra Bahia lá, Gabi. Você tá indo, meu amor? Pra onde? Chapada Diamantina. Ai, vai saber se é perto, né? Se fosse perto, já falou pra você levar lá e tomar um café lá com a Lucélia. Aproveitar e tomar um café com ela. Toma aqui, meu bem. Nós vamos continuar o nosso programa com o seguinte. Ô, Rô,
O que você deseja para as pessoas em 2018, para você e para o próximo? Ai. Qual que é o seu desejo do seu coração? Porque aquele desejo que a gente tem aqui dentro, Deus, claro, endossa. Eu desejo para mim que eu consiga levar essa música romântica, sabe? Porque eu sinto uma necessidade de romantismo. Hoje, se você pega assim, qual é o cantor romântico do Brasil? É o Roberto Carlos, né? Há quase 60 anos. Fábio Júnior, Alexandre Pires, como eu disse, Edson Hudson cantam muito bem músicas românticas, mas um que é declarado, eu sou cantor romântico, sabe? Eu desejo que isso aconteça pra mim, porque eu vou fazer exatamente o que eu gosto de fazer. Ah, o que eu gosto. Chega uma hora que a gente quer fazer aquilo que a gente ama, né? Apesar de, tipo, eu ser o sequestrador, que a mulherada tem essa imagem de cara safada. Tem uma coisa mais de fetiche, até por você ser um homem bonito e tudo, mas eu acho que é real. Então, você tem muito talento, cara. Amém. Você tem que realmente... Esse lance do fetiche pode acontecer com um cara vestido... Romântico. Né? Romântico. Pensa. Que no máximo da sensualidade solte a gravata, entendeu? Nossa, isso aí, gente, vai ser uma coisa que vai melhor. Ser diferenciada, não vai, Gabi? Vai. Mulher, Gabi, se Deus quiser, Gabi, vai gostar. Gabi, concordou? Ah, o público aí, de Rodrigo Marinho, tá todo mundo aqui mandando um milhão de beijos. E pra galera, eu desejo muito amor no coração, né? Porque quem é amado é feliz, né? É. Saúde e alegria, gente. Se a gente tem saúde e alegria, não precisamos de mais nada. Isso aí resolve todos os problemas. Produção, traz aqui aquele... Eu queria mandar um beijo pra Salton, especial. Traz pra mim, fazendo um favor ali, que o Rodrigo vai abrir. Opa, hoje nós vamos tomar um... É um frisante, na verdade, né? Dos nossos parceiros da Vinícola Salton. Um beijo especial. O povo vai abrir isso aí, a gente já vai tomar na garrafa. Mentira. Doidona na pista. Tá, a gente já vai doidona na pista agora mesmo. Ai, gente. Olha que delícia, hein? Aqui. Tcharam. Gostei de ver. Pra você, olha aqui, pra nós. Ó. Vinícola Salton. É, Salton. Ó, ver, Salton. Mas tá aqui, gente. Tá aqui, tá? Então, Rô, contigo. Opa, vamos lá. Vamos abrir aqui, ó. Vamos abrir. Esse é o último programa do ano, Deia? Menino, esse é o último programa do ano porque segunda-feira que vem é Natal. A próxima... Réveillon. E daí nós voltaremos diretamente juntinhos lá de Nova York. De Nova York, com certeza. Então aqui vai um brinde já de Feliz Ano Novo, né? É, um brinde todo especial de Feliz Ano Novo. Pra você. Obrigada. Vamos lá. Tô sentindo um cheiro maravilhoso aqui de frisante. Uma delícia. Aí, gente, ó. Pra vocês, hein? É. Saúde e alegria. Saúde e alegria. Que venha 2018 com o romantismo no ar. Não é não? É, tchim. A gente deseja... Esse brinde aqui é pra você que tá aí, pra você que acompanha a gente, que curte o nosso trabalho, que ficou um ano inteiro acompanhando grandes momentos da Deia, do Rodrigo, enfim, pessoas que nos acompanharam, que estão sempre com a gente, espero que continuem muito, que em 2018 tenha muito mais Deia Cipri. Com certeza. Muito mais Rodrigo Marinho. Isso, gente. Vai ser... 2018 é um ano que promete, viu? Com certeza vai vir muitas coisas boas aí. Pelo menos da minha parte, eu pretendo levar coisas boas para as pessoas. É, e você já é um cara abençoado, de uma família linda. Amém. Queria agradecer você todo o carinho, porque sempre que eu chamo o Rodrigo, gente, o Rodrigo é muito, mas muito especial, amigo do meu marido, na verdade, que também lá de casa, meu parceiro, meu companheiro de profissão, aí nós estamos na luta, né? Exatamente. Assim, trabalhando pra caramba, então tudo isso é pra você que tá aí nos acompanhando. É isso aí, gente. Tudo sempre é para agradar as pessoas. Eu acredito que a Deia também, mas a minha intenção é sempre levar alegria. Por exemplo, você brigou com o namorado, você brigou com o seu chefe, teve um dia difícil, vai lá no show do Rodrigo Marinho que você vai voltar mais sorridente para casa. Verdade, vai dormir feliz. Verdade, gente, eu indico, né? Viu? Não é, né? E a mesma coisa também é com a Deia. Acompanhe as redes sociais, vem aqui no programa, passe uma horinha gostosa aqui comigo. Falando de coisa boa, né? Na verdade, eu acho que a gente tem assim uma... Eu considero uma obrigação, tá? Uma obrigação nossa levar alegria e coisas boas. Porque de coisa ruim, coisa pesada, o mundo já tá cheio. Eu até digo, sempre digo, não publique seu ódio, não publique sua tristeza, né? Principalmente rede social é um lugar de levar alegria, né? Tem gente que usa lá pra esculachar, vamos ser feliz, né? Problema todo mundo tem, problema. Isso é coisa que é inerente ao ser humano, né? Então vamos ser felizes. Leva alegria, tomar um Salton aqui. Vamos, ó, tomar um Salton. Olha, gente, nós vamos brindar mais uma vez pra você. Nós vamos tomar um golinho e... Rô, vou pedir que você finalize. Nós estamos chegando ao fim.
de mais um programa especial. Foi um ano extremamente importante para mim e feliz. Estou muito feliz com tudo que aconteceu. Muito obrigada da sua audiência, da sua companhia durante todo esse período. Nós voltaremos ao vivo a partir de janeiro. Agora já tô sabendo que até com o Rodrigo. Eu vou estar tá lá, eu vou estar. Que ele vai estar lá, nós vamos cobrir as turnês dos meninos, ok? Trago primeira mão para vocês. Gabi, obrigada, meu bem, pela sua presença. Todos os nossos fãs. Pode ter certeza que a gente ama cada um de vocês. Muito obrigada. E eu queria pedir para você finalizar uma música. Vamos lá. Eu pretendo, vou fazer para vocês a música, aquele som do Charlie Brown, que eu contei que é a novidade aí. Pode ser? Bora. Começa já, Gabi. Você já ouviu? É assim, ó. Tem gente que me irrita fácil, tem gente que me faz um bem danado, e tem você que faz bem os dois lados. Hoje de manhã a gente brigou por um motivo besta, só porque eu derramei café na mesa, logo na toalha que sua mãe te deu. E depois a raiva vira do avesso e vem faceira, dizendo que aquela briga era mó besteira e eu já tinha desculpado antes de se desculpar. Coloca um som aí, liga a JBL que hoje a gente vai curtir. Tira a pilha do relógio, hoje o tempo para aqui. E até a lua fez hora extra no céu. Coloca um som aí, liga a JBL que hoje a noite tá legal. Põe aí pra gente ouvir aquele som do Charlie Brown. Se não eu, quem vai fazer você feliz? Seja maravilhoso, muito mais do que esse 2017, é o meu desejo para você que tá aí nos assistindo. Obrigada! Amo vocês! Rô, obrigada, meu bem! Um beijo, gente! Obrigado, Deia, pelo convite. Foi um prazer estar aqui com vocês. E a gente volta em janeiro, hein? Ô, demorou! Tamo junto! Valeu, um beijo! Gente.